Oi, gente. A gente vai falar sobre a África no vídeo de hoje. Começando falando sobre a natureza, depois a gente vai falar sobre história, a colonização e como isso afetou a vida de todos que se relacionam com a África. O quadro natural africano. Bem, a África ao norte é formada basicamente por regiões desérticas e semidesérticas. O destaque é o deserto do Saara. O deserto do Saara tem influência de corrente marinha fria, sim, corrente das Canárias. Mas a maior parte do deserto você vai falar que é devido à influência da continentalidade. O deserto é tão grande, ele está tão distante de áreas úmidas, que as chuvas, as massas úmidas têm dificuldade de chegar. Indo em direção ao sul, chegando próxima à linha do Equador, você vai ter uma região conhecida como Floresta do Congo. Lá você tem o tipo de formação vegetal equatorial, muito semelhante à Amazônia brasileira. Mas o que predomina em toda a África vão ser as savanas. Savanas são locais que tem aquela vegetação que você conhece de filmes, geralmente falando de animais, como o Rei Leão. E o clima é o clima tropical, chuvas no verão, inverno seco. Caminhando em direção mais ao sul, pelo litoral, você vai encontrar aí o deserto da Namíbia, deserto de Kalahari ou deserto de Kalahari. Tanto faz qualquer um desses nomes, é a mesma coisa. Ali você tem um deserto litorâneo devido à influência da corrente de Benguela. Quando você tem uma corrente marinha fria, as precipitações ocorrem no mar, né? Então a umidade não consegue chegar nessas regiões. Para estudarmos mais facilmente a África, nós a subdividimos de maneiras diferentes. Uma das maneiras mais conhecidas é utilizando a localização geográfica das sub-regiões. Mas a que nós utilizaremos aqui e é a que é a mais conhecida de todas é a dividindo a África em duas grandes sub-regiões. Uma ao norte, conhecida como África Saariana, devido à forte influência do Saara, ou África Branca, e outra ao sul do Saara, conhecida como África Subsaariana, ou África Negra. A África Branca é um local com forte influência do Islã. São países muçulmanos. Alguns desses países ganham bastante dinheiro com petróleo. Outro povo que habita a África Branca são os Tuaregues. Eles vivem nas margens do deserto do Saara. Não têm um país fixo, porque não são bem vistos pelos demais países. São um povo sem um país. A África Negra ou Subsaariana, ela é composta por uma grande diversidade de povos nativos. São diversas tribos com línguas, costumes e religiosidade diferenciados. Outra região da África Negra que devemos falar é o Chifre da África, região conhecida por ser a mais pobre do mundo e também sofre com muita pirataria. O processo de colonização da África se deu ao longo do tempo. Os primeiros a chegarem lá foram os navegadores e eles criaram entrepostos comerciais no litoral. Mais tarde, em 1885, as grandes nações europeias dividiram o território africano entre si. Essas fronteiras criaram grandes problemas. Fronteiras que separavam povos amigos, famílias, e fronteiras que colocavam dentro do mesmo território povos inimigos. Além disso, os colonizadores também foram atrás das riquezas naturais, como ouro, diamantes. Para facilitar a exploração das riquezas, os europeus tiraram dos africanos a água, as terras férteis e ainda proibiram que eles tivessem a sua língua nativa preservada, obrigando-os a seguir a língua do colonizador e a religião do colonizador. Tragédia africana é um termo genérico para designar todos os problemas do processo de colonização. Além dos problemas mencionados, Estados Unidos e União Soviética, no período conhecido como Guerra Fria,
provocaram violentas e sangrentas guerras civis, estimulando grupos rivais para ver quem chegava ao poder naqueles países. Outro aspecto da tragédia africana que dura até os dias de hoje é a grande incidência de doenças como malária, AIDS, e também nesse continente já sofrido surgiu doenças extremamente contagiosas e mortais como o Ebola. Para você não ficar achando que a África é só pobreza, eu vou mostrar para vocês algumas das riquezas africanas. Existem grandes cidades, existe uma grande diversidade de artesanato, existem danças, lugares como as famosas pirâmides do Egito, monumento no Senegal. Além, é claro, de grandes riquezas minerais como as jazidas de diamantes na África do Sul. Essas jazidas já trouxeram grandes problemas para a população africana. E aí, gostou do vídeo? Deixe o seu like, assine o canal e espero que você mande muito bem na sua prova ou no seu trabalho, tá? Até a próxima, um abraço!